Gurias, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês os melhores produtos do ano. Vocês me falaram numa caixinha de perguntas lá no Instagram e, obviamente, tive minha curadoria. Os que eu concordei, eu trouxe pra esse vídeo. Esse ano, gente, eu testei tanto produto, eu tava dando uma volta, sabe, no meu canal. Gente, quanto lançamento. Vocês lembram que a Special Day foi lançada esse ano? Porque eu já não lembrava, eu achava que era do ano passado. Gurias, aconteceu tanta coisa e tive tantos produtos pra mostrar pra vocês, eu acho que é meio óbvio o que vocês acham. Eu não sei se vocês acham isso, mas eu acho que é meio óbvio os produtos que eu separei aqui, porque foram realmente os produtos que eu mais usei. Mas vamos começar. Animação. A gente tem muita coisa pra conversar hoje. Merry Christmas. O primeiro produto que vocês elegeram e que eu concordo é a bruma da Nina Secrets. É uma das melhores brumas hidratantes que tem no mercado nacional. Sim, tenho orgulho de dizer isso. O melhor cheirinho também. Eu gosto muito de bruma hidratante, sabe? Na pré-maquiagem, vocês já sabem. E essa, sem dúvidas, foi a bruma que eu mais usei. Eu tenho por baixo mais de 10 brumas abertas. E olha isso aqui. Gente, pra eu conseguir acabar com uma bruma, sério, é difícil, tem que usar muito. Ainda mais que ela vem em 110ml, né? É bastante produto. É uma ótima bruma hidratante, tá? Principalmente agora no verão, como pós-sol, como hidratação mais fluida. E falando em hidratação, teve vários produtos que vocês elegeram e eu não consigo não botar todos nesse vídeo. Hidratante, reparador de salve e o BT Serum. Gente, esse combinho aqui é maravilhoso. O BT Serum é um lançamento, faz pouquíssimo tempo que ele entrou no mercado, mas ele é muito hidratante, muito gostoso e deixa a textura da pele linda. E o hidratante reparador é apenas o hidratante que eu usei o inverno inteiro. Eu tenho certeza que vai ser o teu melhor amigo também, como pós-sol no verão. É muito bom esse hidratante. Eu vou passar os dois, tá? Um em cima do outro aqui. Ai, que coisa gostosa. Muito gostoso, muito hidratante. Vou colocar também um pouquinho do BT Serum, que ele é lindo. Eu já tô indicando tanto, gurias, pras minhas amigas. E fora que é um ótimo presente, né, pra tu dar de Natal, porque ele é muito lindo. E quem não gosta de ganhar skincare? Acho que todo mundo. Pronto. Hidratação feita. Agora a gente vai no primer. Esse ano eu conheci muitos primers, diversos primers, mas o primer que eu mais usei e mais recomendei aqui pra vocês é o Hydra Primer da Bruna Tavares. Esse bichinho aqui conquistou o meu coração e conquistou o coração de vocês também. Coloquei um pouquinho aqui na mão. Ele é um primer hidratante que substitui, tá? Um hidratante. Ele é bem grossinho, tem a textura parecida com o hidratante reparador da Salve. Claro que ele tem ativos diferentes. Mas, ai gente, o cheiro pra mim é a coisa mais gostosa do universo. Espalhar. E ele é absorvido rapidamente pela pele, tá? Ele não deixa aquele aspecto molenguinho que o hidratante reparador fica. Esse é mais contido, assim, ele seca bem. Então tu vai conseguir, se tu não gosta, né, dessa sensação assim, bem hidratante, escorregativa, vai, pode-se dizer assim, tu vai amar esse produto. Esse ano tivemos muitas bases que a gente conheceu, mas nas caixinhas e na minha opinião, as melhores ainda são da Boca Rosa Beauty e a base hidratante da Nina Secrets, que na minha opinião, essa não tem como assim usar sozinha, eu na minha, meu rosto, né gata, que eu gosto de um reboco. E aí eu misturo muito essa base com todas as bases do universo, mas com a base da Boca Rosa fica um pitel, fica linda a pele. Colocar um pouquinho aqui, com a pele já bem preparada. Eu já tenho certeza que vai ser a maquiagem mais linda do ano, tá? Eu mesma, que não gosto de vir aqui ficar feia, hoje não existe essa possibilidade. Olha a cobertura disso e a leveza em aplicar a base. Maravilhoso. É
eu acredito que um dos meus corretivos favoritos eu conheci nesse ano de 2021, que é o corretivo da Tracta Radiance. Fiquei apaixonada pelo da Too Faced também, mas eu prometi trazer só produtos nacionais nesse primeiro vídeo. Se tu quiser um importados, eu posso trazer o ano que vem, tá? Porque eu acho que esse ano não dá mais tempo. Esse aqui é o corretivo Radiante, na cor Claríssimo 01. E, gente, ele tem uma textura tão incrível, ele é tão maravilhoso, que vocês compraram também e se apaixonaram, né? Fala pra mim. Ele é incrível. Ele espalha tão fácil, sem perder a cobertura, olha isso. E ele dá uma leve luminosidade que eu não sei que bruxaria é essa. Ele é da cor da minha pele, gente, mas olha o quanto ilumina. É que ele é meio hidratante. Eu espero que vocês tenham conseguido ver aqui, ó. Que pele linda, hidratada, viçosa. É isso que a combinação desses produtos te proporciona. E eu sei que muitas de vocês me pedem pra gravar mais vídeos com o celular. Com certeza em 2022 eu vou fazer isso. Eu só não deixo completamente com o celular, gurias, porque nem essa telinha aqui e nem a minha câmera é 100%. Então, pensa que é a mistura desses dois, tá? Bom, aqui tá um pouquinho marcadinho. Mas olha essa pele, gatas, que lindo. Gente, blush, iluminador, contorno. Eu testei muitos esse ano e eu não consegui. Ai, faltou um corretivo. Que eu usei pra caralho esse ano também. Que é o corretivo da Natália Capello. E vocês me falaram que ele está no prêmio Melhores do Ano desse ano também. E como homenagem a vocês e a mim, eu vou passar só um pouquinho dele, tá? Que eu tinha esquecido, olhei aqui pra trás. Gente, esse corretivo, gatas, não existe a possibilidade de vocês não testarem algum dia na vida de vocês. Eu sei que vende na Shopee, o fração, né? Não sei se é real. Ele tem um cheiro de pomada, que se tu comprou e tem esse cheiro, é real, tá? Ai, Deus. Ó, só um pouquinho aqui, só pra não dizer que não falei de flores, né? Aquela coisa. Olha, gente, esse corretivo, ele salva a vida. Sabe quando a base abre e tu não sabe o que fazer? Ele é um corretivo, é uma coisa maravilhosa. Ele adere a qualquer superfície, assim, ele é tudo na minha vida. Vamos voltar a falar de massa do rosto, toda aquela coisa. Eu separei vários produtos que eu amei esse ano. Eu acho que se eu gravasse esse vídeo e não falasse dessa paleta da Intense Multifuncional, eu estaria mentindo. E mentir não é muito legal, né? Paletinha hashtag 02, super multifuncional e maravilhosa. Esse blush é lindo, esse contorno é lindo, mas esse iluminador rouba a cena. Rouba a cena. Eu vou passar tudo que tem aqui, tá? Que temos bastante coisa. Vamos de contorno, primeiramente. Esse contorno, ele é levemente acetinado, entendeu? Então, ele esfuma numa facilidade absurda. Olha isso aqui. É um contorno muito lindo. E ele não é super alaranjado, muito quente, nem muito frio. Então, pra quem tem a pele neutrinha, é mara. Olha isso, gente. Muito princess. Pouquinho aqui também. Tá. Agora a gente vem do blush. Esse rosadinho que é mara. Bochechinha. O que que acharam? Lindo, né? Eu achei tudo. E agora a gente vai de iluminador também. Por favor, se não é um dourado lindo. Só que eu também usei muito esse ano, e foi favorito de vocês também, o iluminador de BM Beauty. Ela fez um rebranding na marca, né? Ficou incrível. Essa aqui é na cor Tulipa, que é uma corzinha levemente rosada, super clarinha, que fica linda em pele clara. Um pouquinho aqui também, só pra dar aquele estourinho bafo. Ó, um pouquinho aqui. Narizinho. Ai, gente, é que esse iluminador é muito reluzente, ele é bafo. Ainda falando de contorno, a paleta de contorno de Fran Ewk, eu fiquei completamente apaixonada nesse ano. Gente, tem muito contorno, pera. E o bronzer da RK By Kiss, tá? Eu vou usar o bronzer, mas a paletinha de contorno, vocês falaram demais e eu concordo 100%. Tem cores lindas, fica lindo em todos os tons de pele, só que assim, né? O que eu mais usei foi esse bichinho aqui. Gente, que coisa mais linda. Linda. Vou passar só um bronzerzinho aqui em cima.
Fala pra mim se vocês não acham que... Se vocês concordam com os produtos que eu mais usei esse ano. Eu amo também o blush e o iluminador da Rafa Kalimann. Gente, eu não sei aonde eu enfiei, eu já falei isso pra vocês. Senão, com certeza, ele estaria aqui também, tá? Mas, ó, esse bronzer aqui tem 3 cores. Essas cores são super democráticas. O cheirinho dele é muito gostoso. Eu vi gente que não gosta. Eu não entendi. Ele não fica no rosto, tá? É só um cheirinho que tu cheira quando tu abre ele. E ele tem esse tonzinho aqui, ó. Bronzeado, que pra mim é perfeito. E agora partiu selar toda essa pele. E eu trouxe 2 pós. Seriam 3 ou 4. Mas eu trouxe 2 porque é o que eu tenho hoje aqui. Pózinho de BM Beauty. Muito bom. Ele é muito fino, ele é muito leve. Ele sela a pele sem selar. E o pó da Francine Elk também. Esse pó eu conheci recentemente, né, junto com o lançamento dela, mas eu já me apaixonei muito por esse produto. Eu tenho usado quase todos os dias, até porque os meus pós, gente, acabam muito rápido. Eu uso muito produto, né? Outros que entrariam nessa categoria também é o Satin Powder da Visela, que eu tô morrendo de saudade de ter, eu ainda não comprei novamente. E o pó da Boca Rosa, que é um dos mais incríveis que tem no mercado. Hoje eu vou misturar os dois, esse no rosto inteiro e esse aqui na área dos olhos, tá? Só que eu não tô com facing powder, só que eu não tô com eye powder, eu prefiro os eye powders porque tem brilho, né? Esse aqui é face powder na cor translucent. Ai, gente, acabei de lembrar uma coisa assim, eu fico rindo. Eu leio os comentários de vocês tudo, sério. Vocês são muito engraçados. Tava lendo uns hoje de manhã. Acabei de lembrar. Ai, ai. Agora, no restante do rosto, eu vou passar o da Fran, tá? Que ele é mais amareladinho e eu acho que ele funciona. Aqui eu queria mais iluminado. Esse ano eu fiquei apaixonada por vários produtos de boca. Separei 3 marcas e produtos diferentes pra te mostrar. Se eu tô esquecendo de algo, eu não vou me perdoar, mas eu acho que vocês vão entender e vão compreender as minhas escolhas. O primeiro produto é o Aqua Tint, o lip tint da Mari Maria. É muito, muito, muito maravilhoso. Eu fiquei completamente apaixonada quando comecei a utilizar mais esse produto. Gloss da Mariana Saad. Conheci, acho que esse ano, no final do ano passado. E, gente, isso aqui é lindo. Durabilidade, a textura, o quanto ele reluz na boca. Sou apaixonada. E também eu fiquei apaixonada nos batons da Drid. Eu trouxe a cor vermelha, que é a cor 12, que é uma das mais bonitas da coleção. Mas, obviamente, todas as cores são incríveis, assim. Combinado com esse combo, os lápis de boca da Mariana Saad também foram nossos xodózinhos, né? Eu quero aplicar, acho que essa duplinha aqui, o que vocês acham? Eu vou pegar uma outra cor do da Drid pra eu fazer o contorno, que daí vai ficar bem aquela boquinha que eu usei muito esse ano e que vocês gostaram também. Eu vou usar a cor 4, que é um tonzinho de nude mais marronzinho. Esfumo com o dedo. Eu peguei o lip tint da Mari na cor Gem, tá? Que ele tem um tonzinho mais de pink, assim. Olha, e a fórmula da Drid combina perfeitamente com a fórmula do lip tint da Mari. O batom da Mari não combina. Acho que ele é muito seco e aí esfarela. E agora, vou vir com o gloss. O meu favorito é o Must Have. Tá pra ti? Nossa, gente do céu. Que boca perfeita. Eu quero ver vocês fazendo. Provavelmente eu vou usar assim no ano novo. Porque no Natal eu vou usar a boca vermelha, que é a minha identidade. O ano de 2021 foi o ano que eu menos preenchi minha sobrancelha e mais usei ela natural. E um dos produtos que eu mais gostei de testar esse ano e que super recomendo pra ti é essa máscara de cílios incolor Game Over da Hope Rose. Ela deixa os meus pelinhos no lugar por muito tempo. Aí eu gosto de pentear um pouquinho pra cima, assim. Eu faço uma carinha de braba, sabe? Pra eu conseguir pentear pra cima. E, gente, isso aqui pra mim é tudo. Absolutamente tudo na vida. Se tu acha que ficou com muito excesso de produto, eu gosto de vir com uma escovinha sem nada
E tirar o excesso, que às vezes fica, tá? Normal. Pronto, ó. Isso aqui pra mim é vida. Bom, nos olhos, esse ano também eu testei muitas paletas, muitos produtos. Só que teve três paletas que, cara, eu compraria 10 vezes se eu precisasse, sabe? A primeira paleta, sem dúvidas, é a Special Day da Mariana Saad, que é essa paleta absurdamente linda, com essas cores neutras, levemente fria e rosada, que na minha opinião vale muito a pena tu comprar. A segunda paleta é a Purple da Nina Secrets, que me surpreendeu positivamente. Eu achei essa cartela de cores tão linda, gente, tão bonita, tão autêntica, ousada, que eu prefiro mil vezes essa do que a primeira dela. As duas são lindas, mas essa aqui é tipo, tem que ter, sabe? E a última paleta é a Red Diamond da Eudora Glam. Pra mim, essa paleta tem tudo o que tu precisa ter, desde tons neutros, quentes e frios, a tons mais coloridos. Temos quatro tons de iluminadores, que um deles tu consegue usar de blush. Essa paleta é muito autêntica e usável. Agora, o que eu vou usar? Eu não faço a menor ideia, gurias. Eu acho que eu vou usar a Special Day porque faz tempo que eu não uso ela. Eu vou começar com essa sombra, que é Yours, e eu vou aplicar com o meu dedinho. Ela é mais macia, ela é quase que uma sombra cremosa. Bizarramente linda. Vou colocar aqui embaixo, ó. Ela é um pouquinho mais escura, nem me lembrava disso. Então, o que é que tu vai fazer? Eu vou pegar esse tonzinho aqui com o pincel para clarear um pouquinho aquela sombra anterior. Até prendi aqui o cabelo para conseguir focar para vocês. Bom, o que que eu vou fazer? Tem uma sombra na paleta Red Diamond que tem esses tons, se chama coral, tá? Ela é rosa e dourada. Eu vou aplicar na minha pálpebra inteira. Vou aplicar com um pincelzinho bem fofinho, só que com cerdas menores. Ela vai ser a nossa sombra, tipo assim, charme, sabe? Vai dando batidinhas para ela sentar bem na pálpebra. E olha como ela fica linda, assim, ela tem um tonzinho muito lindo. E aí, para esfumar essa sombra, eu vou usar um tom de rosa pink. É esse tonzinho aqui da paleta Red Diamond também, e eu vou usar um pouquinho dessa depois para dar acabamento. Começa a aplicação aqui no centro dos olhos, e aí depois eu vou para as extremidades. Olha que lindo! Um olho bem coloridinho e fácil de fazer. Tá, já misturei as duas sombrinhas aqui. E agora eu quero mais acabamento ainda. Então eu vou usar esse tonzinho de rosa e vou aplicar aqui nessa pálpebra. Esfuma dando movimentos circulares até a sombra ficar bem difusa. E para fazer a parte inferior, eu vou usar a sombra roxinha da paleta da Nina Secrets com um pincel bem pequenininho. Eu apliquei um pouquinho de corretivo só para ficar mais molhado e a sombra aderir. Olha que lindo que fica. E agora eu pego a mesma cor rosinha da paleta Purple para dar acabamento aqui nessa sombra roxa. E para combinar também com o acabamento aqui de cima. Um dos melhores delineadores que eu testei esse ano é o delineador da Fran Euk. Esse e o da Panvel são pau a pau, gente, muito parecido, super preto, alta resistência. E eu vou fazer um tracinho bem fininho. Eu mal encosto o pincel nos olhos e o delineado já vem, sabe? É um produto fácil. Ó, vou deixar assim, porque agora com o um pincelzinho pequenininho eu esfumo. Olha que lindo que fica esse acabamento. Nossa, gente, eu amei. Agora a gente vai falar sério. Se tu não souber que máscara de cílios eu mais usei esse ano, é porque tu não assistiu esse canal. Obviamente eu tô falando da Volume Russo da Dailus. É uma das melhores máscaras de cílios que eu já testei na vida. É sério, ela é maravilhosa. Ela tem esse aplicador com cerdas de nylon que agarra bem os cílios. Olha isso, uma leve aplicação. Já fica gigante, gigante. Tá
Tá começando a aparecer aqui, ó, o solzinho. Maquiagem pronta. Eu quero saber se tu concorda com os produtos que eu e tu separamos nesse ano de 2021. Eu quero saber se ficou de fora algum produto que tu gosta e eu não trouxe aqui pra esse vídeo. Eu vou amar saber as opiniões de vocês. Eu amei essa pele. Eu te disse que essa é uma das mais bonitas que eu já fiz. Esse olho ficou incrível também e a minha boca. Espero muito, muito que tu tenha gostado. Essa semana é a última semana de Tatá Todo Dia. É a semana do Réveillon também. Nos vemos todos os dias dessa semana. E até amanhã. Um beijo, fica com Deus e tchau.